mas eu estou com saudade de casa. Quanto tempo eu não vou lá? Não sei qual será a reação da mulher quando eu chegar. Mas eu estou com saudade de casa. Quanto tempo eu não vou lá? Não sei qual será a reação da mulher quando eu chegar. No serviço que estou trabalhando, a gente às vezes precisa dobrar. Trabalho a noite inteira, não tem telefone, eu não posso avisar. A mulher fica enciumada, cheia de problemas, começa a chorar. Quando eu chego em casa, além de cansado, tenho que explicar. Mas eu estou com saudade de casa, quanto tempo eu não vou lá? Não sei qual será a reação da mulher quando eu chegar. A mulher está me esperando, contando os dias, o dedo da mão. Ela está enciumada, muito apavorada, mas não tem razão. Ela diz que está sendo enganada e que essas pistolas são só armação. Pra provar pra essa mulher, vou lhe dar o contra-cheque e a grana na mão. Mas eu estou com saudade de casa, quanto tempo eu não vou lá? Não sei qual será a reação da mulher quando eu chegar. Mas eu estou com saudade de casa, quanto tempo eu não vou lá? Não sei qual será a reação da mulher.